há 35 anos. Oi, mãe. Sou eu. Já cheguei na casa dos Gambles. Aquele rapaz tá aí também? Mãe! Não. Eu não tô com o Mark. Você tem certeza? Tenho. Quem dera. Megan. Relaxa, mãe. Foi uma piada. Sabe que sua tia Maddie engravidou aos 16. Estragou a vida dela. Mãe! Eu só queria que você me contasse a verdade. Não, é sério. Eu só vou ficar de babá hoje. Eu quero você em casa assim que acabar. É a regra. Tá bem. Eu vou desligar, tá bom? Tá bom. Até a noite, filha. Tá, beleza. Tchau. Joanne? Da Casa ao Lado. Versão brasileira Back Studios. Cinco dias. Olá, pessoal. Agora são 13 horas e 52 minutos. Nós estamos a 20 minutos da nossa parada em Cascade. Depois Parabéns. De lá, nós vamos parar em... Você já é um pequeno artista.
sair pra pescar. Pega seu truco. Que susto! Merda! Calma aí. Aí, relaxa. Viu? Ó, tá tudo certo, falou? Cachorro chato. Ai, merda. Mas, a sua TV não tem HDMI. O quê? A sua TV não tem HDMI. Você já ligou? Você tá ouvindo? Eu adoro isso. Quase esqueci. Eu já volto. E aí? É uma bicicleta, né? Sei lá. Olha só, eu comprei barato. Eu pensei em te dar um pouco de independência. Mas eu já tirei carteira. E daí? Pra que eu vou precisar de uma bicicleta? E pra que eu vou andar nessa coisa? Eu pego logo um carro. Ah, é? Com que dinheiro? A minha mãe ficou de me dar. A sua mãe vai te dar um carro novo? Ela vai comprar um carro novo pra ela. E vai me dar o antigo. O Lincoln? Aí, pai, eu achei a bicicleta bem legal. Eu adorei a cestinha. Sai fora! Caramba. Já é um adulto sofisticado. Agora eu vou ter que te ensinar a trocar de marcha enquanto tá aqui. Depois, tem que tirar esse gesso. É. Quando a gente vai conversar sobre isso? Agora não. Você vai lavar a louça toda. Tá. Aí. Quem é ela? Sei lá, tá cheio de casa de veraneio por aqui. Vamos nessa! Ah, achei. É parte do uniforme. O Matt é o instrutor de vela das 13 às 14 horas. Depois a Carrie pega no lugar dele. Entendido. Passando. Aí, não pode levar isso no barco, tá? Tem que ficar na área de piquenique. É o barco do meu pai, não se mexe. Pode causar um incêndio. O lugar disso é na área de piquenique. Tira daí. Incêndio? Estamos cercados de água, seu burro. Aqui, um presentinho pra você, ó. Ah, babaca! Olha a língua, rapaz. É aqui, gente. Valeu. Você é o filho do Liam, né? É, sou eu. Ótimo. Me ajuda aqui? Ah, tá. Tá, claro. Por aqui. O nepotismo tá vivo e passa bem, né? O quê? Acha que eu conseguiria um emprego com o braço quebrado? Deve ter alguma regra contra isso. Pelo menos você fez o curso. Ué, eu já trabalhei com meu pai. Tá, mas não trabalhou aqui. É uma marina de família, sacou? Vê se não fala palavrão. Tá, foi mal. Tô te sacaneando. Prazer, Mallory. Foi mal, ninguém tá nem aí pra isso.
Ben. Muito prazer, Ben. O prazer... Tá. Ah, aqui tá bom, valeu. Não, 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 essa vaga tá reservada. Ah, quer arco-íris? Quero. É Skittles, mas tudo bem. Ai, limão? Nojento. As únicas que prestam são morango e cereja. Eu gosto da de limão. É jurássico também? Oi, meu número é 17. Preciso atender aqui, tá? Ah, tá, eu tô indo. Oi, filho. Oi, mãe. Desculpa eu não ter te ligado de volta. Tá muito atarefado? É, tô bem ocupado, mas é bom, né? Ótimo. Eu sei que ele fez você trabalhar hoje. Como é que o seu pai tá? Aí, mãe, eu te ligo mais tarde, tá bom? Tá bom, querido. Te amo, hein? Tá. Cuidado onde pisa, filho. Mãe. Acho que nós não estamos mais na trilha. Não, nós estamos longe da trilha. Isso é uma aventura, não um passeio. Mas estamos perdidos? Não é possível, a gente nem sabia para onde estava indo. Vira. Vem cá. Eu sei exatamente onde estamos. Não fala pro seu pai que a gente se perdeu e você escolhe a música até em casa. Combinado? Ok. Beleza, vamos. Desaparece assim, eu fico nervosa. Vamos. Já sei onde fica a trilha. Pronto, filho. Nós vamos entrar e o papai vai beber muita cerveja. É. Abby! A gente vai mostrar rapidamente como preparar esses caras para cozinhar. Você abre a protuberância na barriga e começa a tirar tudo que não Abby. Quer comer. Oi. Oi. Trouxemos um cervo, amor. Eu notei. É. Mas por que tá no nosso quintal? Atropelamos ele. Pronto, Dylan? Sofreu um acidente? Nem amassou o carro. Nós estamos bem, não precisa dar nenhum chilique. Pra que é isso aí? A carne é boa. Eu vou limpar, estripar. Puxamos as tripas desse jeito. O quê? Eu vivia fazendo isso com meu pai, tá tranquilo. Aí, Abby, você acha mesmo que é uma boa? O Dylan pode ter pesadelo. Eu não quero que os nossos filhos pensem que carne vem de loja embrulhada em plástico. Vamos lá. Dá a cerveja da mamãe. Beleza. Vamos lá. Pronto, vamos lá. Ah.
conseguir. Acho que você fez errado. Tudo bem. Entre em casa. Vai se limpar. Eu achei que eu tinha visto um bicho aqui. Relaxa, tá? Tá. Tá, tranquilo.
é uma boa ideia. Só fica longe disso aí, tá bom? Bora, filho. Foi fazer o que lá? Fui dar um oi. Ô pai, aquela mulher na marina... A Sarah? Eu quero conhecer. Claro. Eu te apresento. Hoje? Tá, legal. Fechado. Deixa derramar, hein? Oi. Eu acho que você não devia estar aqui. Você não é tão bonito. Nossa. Entendido. Oi, você viu o Casey? Não. Ai, merda. Como contratam gente assim? Lily, vambora. A mamãe já vai chegar pra pegar você. Vem, pega as suas coisas. Anda, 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 anda. Oi. Vambora. Tem um cara surtando aqui no clube. Tá, eu chego em 5 minutos. Aí, você pode ajudar aquele cara? Número 20. Tá. Valeu. Opa! Fez cocô. Vamos entrar pra trocar. Vai ser divertido. Oi, vizinho. Tá gostoso aí? Eu estava dormindo. É? Não é fã de velejar? Meu pai quer que eu aprenda. Eu queria ir remar. Não é como remar. É um saco. Deixa eu te falar uma coisa. Tem uns picolés na geladeira do refeitório. É o seguinte, se vir qualquer coisa estranha no seu quintal, você me conta. Combinado? Beleza. Agora dá o fora daqui. Vai. Alô? Aham. Oi. A Sarah vai querer... pãezinhos no jantar. É. Sem glúten. Show. Aham. Honey, won't you listen? Trégua, hein? Isso não parece ser sem glúten. O quê? $3. Oi, mãe. Oi, meu amor. Tava começando a pensar que tinha esquecido de mim. É. Tá, desculpa, mãe. Deixa eu dar uma olhadinha. Tô meio ocupado. Fazendo novos amigos, hein? Tem uma festa hoje à noite. Se quiser ir... Alguma paquera? Hoje eu não posso. Tem certeza? Tenho. Absoluta? Uhum. Você não quer ir? Você quer ser um chato pro resto da vida? Ok. Eu acabei de chegar, mas... É. Eu sinto falta dos meus meninos. O que vocês vão aprontar hoje? Seu pai vai fazer o famoso cachorro-quente dele? Eu... Olha, eu... Aí, aí! Aí! Espera! Para! Oi? Oi? Eu nunca nadei pelada na minha vida. É sério, Dani? Você é devagar pra caramba. Beleza, agora é a vez da JJ. Eu nunca na minha vida quebrei o braço. Vira, vira! Vira aí! Vira, vira, quero ver! Vira, vira! Vira, tudo bem? Vira, vira! Eu quero ver! Qual é? Você não precisa beber isso. Vira, que eu quero ver! Vira, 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 vira!
vira, vai conseguir, vira, não. Vira, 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 vira. Valeu. Mal tem lugar aqui. Onde é que eu vou colocar o meu nome? Você vai me contar? Eu nem conheço você. Não vou sair divulgando os meus maiores segredos. Eu sou muito confiável. E tá muito bêbado. Eu caí de uma janela do segundo andar. Eu entrei na casa do meu vizinho pra roubar Vicodin. Fui pro armário de remédio, mas aí eles chegaram. E aí eu pulei pela janela. Foi desse jeito que quebrou o braço? Você pulou? Eu acho que foi. Eu não me lembro dessa parte. Foi muita burrice. Parece muita burrice. Tá, beleza, sua vez. Eu não prometi nada. Tá. Faz o maior tempão. A Hannah Montana. Não, qual é? Eu me abri aqui pra você e você vem com Hannah Montana. Eu fui de peruca laranja pro colégio no quarto ano e fiz todo mundo me chamar pelo nome artístico. Dakota Starcrush. Por que você parou? Porque a peruca ficou muito fedorenta. Sensacional. Sensacional. Starkiss Crush. Star Crush. Merda. Pai, 10 chamadas perdidas. Toma. É água. Vem cá. Não vai entrar? Ah, eu não posso molhar os gesso. Ai, merda! Ai! Ai, tá gelado. Ai. Qual é o seu nome? Oh, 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 eita! Ai. Oh, que isso? Ah. Qual é? Agora já nadou pelado. Legal, beleza, já entendi. Relaxa.
Feche os olhos. Eu tô ouvindo você nadar. Marco! Olá! E aí, escondidinho? Tá meio gelado aí? Devolve a minha camisa. Desculpa, era um desafio. Você é muito babaca. Por quê? Tá sendo babaca. Ah, qual é? Engraçado. Vão se ferrar. Tchau, tchau. Tô com medo de dormir sozinha, mamãe. Ah, tudo bem, amor. Vem cá. Entra aqui. Tá melhor? Uhum. Aí! Até que enfim. E aí, você tá bem? Eu tava te procurando que nem um maluco. Aí, você viu ela? O quê? Quem? Era a vizinha. Eu só... Onde é que você tava? Eu tava numa festa. Bora. Vem. Ben. Me desculpa. Se serve de consolo, minha noite foi péssima. Eu não te criei assim. Qual é, Ben? Você não é nenhum burro. Você e a mamãe me criaram. Talvez não tenham me criado tão bem quanto você pensa. Eu só perdi a merda do jantar. Que droga! Senta aí. Você vai pedir desculpa. Eu já pedi desculpa. Agora eu vou dormir. Você vai sentar aí e pedir desculpa pra Sarah. Eu não vou pedir desculpa pra vagabunda que você tá comendo. Eu já tô indo. Olha só, é melhor eu ir, tá? Desculpa. Tudo bem. A gente se fala amanhã. Você perdeu um bom jantar. Merda! Zoológico. Thank you.
pressa. Vou chegar atrasado. Alguém precisa de um banho. Aí, seja bom com a mamãe. Uhum. Pau pequeno. Os coelhos morreu. Mãe? Mãe? Oi. Trancou a casa de Barcos? Tranquei. Vamos. Tá. Valeu. Tá pronto? Ainda tenho que analisar esses contratos de aluguel. Eu posso ir a pé? Não. Eu vou terminar essa merda em uma hora. Senta aí e espera. Oi. Oi. O último barco já voltou, então eu vou nessa. Tá. Tchau. Sara. Me dá uma carona. Olha, eu sou uma ótima cozinheira. Não posso mais comer laticínio, mas eu faço um vegano delicioso. Um dos motivos de eu ser genial. E eu não sou uma vagabunda que o seu pai come. Eu não... A gente faz assim. Eu vou deixar você recomeçar. Tá? Só promete que vai experimentar o meu soufflé. Tá.
Tá fazendo o que aqui? Dylan! Não deixe ele entrar. Fica aí. Os seus pais estão? Posso ajudar? Ah, querido. O meu filho gosta de se esconder. Dá um trabalho. Ele tá aqui? Não. Só a gente. Se eu achar ele, eu aviso a senhora, tá? Pode mandar ele descer? Eu falei que ele não tá aqui. Aí, ô. É propriedade particular, tá? Eu decido se você entra. Você é um menino muito burro. Eu vou quebrar o outro braço. Eu já tenho 17. Sai da minha varanda agora. Amor! Eu cheguei e as luzes estavam todas acesas. O que houve? Eu tô procurando o nosso filho. O Dylan? Pai! Pai! Oi, filhão. Diz, o que você veio fazer aqui? Eu quero ir pra casa. Vem, amor. Opa, você me assustou. Pensei que estava sozinho aqui. Tá, relaxa. Não sou eu que vou morrer disso. Tudo bem? Tudo. Tenha uma boa noite. Tá, você também. Tranquilo. Eu vou te acomodar. Beleza. Bem confortável. Desse jeito. Beleza. Boa noite. Pai. A mamãe tá muito... estranha. Ainda não viu nada, filho. A mamãe sempre foi estranha. Dorme bem. Oi. Oi. O que tá fazendo? Tô vendo TV. E você? Ressaca. Eu devorei uma pizza de micro-ondas e agora tô comendo o seu pedido de desculpa. Legal. Eu sou legal. Aliás, por acaso essa é a sua? Contar uma história triste, vomitar e nadar pelado com a piranha da cidade? Ben? Alô? Eu tô aqui. Eu só... O filme tá ficando bom. Se estiver ocupado, eu posso desligar. Ben? Ben? Ben, tá em casa? Thank you.
Vai trabalhar hoje, Mané? Ai. Vou. Que horas são? 11. Cadê o Dylan? Quem? O garotinho louro. Ele tinha aula hoje às 10. Ah, se deu bem, ele não apareceu. Tá, o banheiro é logo ali. Como assim não apareceu? Não aparecendo. Eu tenho que ir, tá? Quê? Eu vou nessa. Cobre aí pra mim, tá? Fala qualquer coisa pro meu pai. Ben! Oi. Quer alguma coisa? O Dylan tá aí? Ele faltou a aula hoje. Que aula? Eu ensino ele a velejar na marina. Ele tinha aula hoje de manhã. O seu filho, o Dylan? O meu filho? Não, eu não tenho filho. Que isso, Dylan? O seu filho? Qual é? Tá de gozação comigo? Eu não tenho filho, garoto. Olha só, peraí. Você tem um filho, beleza? Eu já vi ele. Ai, garoto, eu não tenho tempo pra isso. Só saia da minha varanda, tá? Das trevas nasce de raiz, rocha e árvore. Se delicia com os esquecidos. Seus vizinhos são muito sinistros. O que você tá fazendo? É tipo uma proteção. Isso impede que... Tá mandando mensagem pra quem? Pro seu pai. Avisando que você tá em casa vomitando as tripas. Ele vinha de carro pra cá, mas eu disse que ia vigiar você. Não precisa agradecer não, tá? Olha só. Quantos bebês mortos será que ela esconde lá embaixo? Ai, meu Deus. Você tá piradinho. Uhum. Não pode entrar nessa quando o seu pai chegar. Bruxapédia? Eu tô falando que aconteceu alguma coisa com o Dylan. Ele sumiu, desapareceu. Ou talvez ele tenha ido visitar os tios. Não, porque você diria que não tem filho se você tem? Eu sei lá, vai ver, ele é uma pessoa reservada. Não, Mary. Ele não fazia a menor ideia de quem eu tava falando. Como se ele nem se lembrasse do filho, é sério. E o Dylan, você tinha que ter visto. Ele tava morrendo de medo da própria mãe. Entendi. Então... Por que você não bate na porta dele e pergunta se ela... Tá legal, foi engraçado. Ok, eu preciso fechar a marina pro seu pai agora. Então... Boa tocaia pra você. Não, Mallory, o que vai fazer?
cutuquei o bicho. Sabemos o que está no seu porão. Amor. Cerveja? Quero. Aí, você viu algum moleque mexendo na porta do porão? Oi. Ah, oi. Eu tranco aqui. Ah, sério? É. Tá bom, então. Obrigada. Tenho um compromisso. Boa noite pra Igualmente. Você. Igualmente. Tchau. Já bateu de frente com ela? Sal.
sabemos o que está no seu porão. Emergência, qual é o problema? É, eu quero dar queixa de um garoto desaparecido. Sumiu. É, uma pessoa sumiu. Tudo bem. O senhor pode, por favor, me dizer o nome da pessoa? Senhor? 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 Merda, merda, merda! Oi? Mallory, ela quer pegar sua irmã. Quê? Você tá legal, Ben? O que foi? A sua irmã. Ela tá atrás da sua irmã. Cadê a Lily? Ela tá com você? Quem é Lily? Merda! Mallory! Mallory, me olha escorregar! Hoje vocês vão botar as minhocas no anzol. Mallory! Jogou aquele lixo no barco do meu pai? Hã? O que você tá falando? Seu merda! O que você quer? Para com isso, cara! Corra! Sai de cima de mim! Meu Deus! Lily!
Conhece os amigos dele? Ele anda saindo com algum amigo novo ou com alguma... Pai. Ai, eu não entendi nada. Nunca vi isso por aqui. Era pra ter ficado no seu quarto. Vamos deixar vocês conversarem. Vamos lá pra fora. Você tá bem? Tô. Eu... tô bem. Que bom. Você invadiu a casa do vizinho. Bateu num garoto lá na marina. Não, pai. Eu não bati. Você não entende. Não acredito. Você tá mentindo pra mim. Tá se drogando? Não, pai. Não é isso. Ela matou os filhos. Ela levou a Lily. Do que você tá falando? A nossa vizinha, olha, ela faz alguma coisa e as pessoas esquecem tudo. Você tá falando da Abby? Da dona da casa que você invadiu? Não, ela faz as pessoas esquecerem das outras. Ai, meu Deus, eu não tô ouvindo olha isso. Olha no porão dela. Pai, é, pergunta da Lily pra Mallory, para. Tá? Ela nem vai saber para. De quem você já tá chega. Falando. Tá? Eu já conversei com a sua mãe. Eu vou levar você pra casa. E nós vamos... vamos achar uma clínica pra você, tá? A gente vai procurar ajuda, porque do jeito que tá, não dá. Pai, eu... Senhor Shaw, uma palavrinha, por favor. Claro. Fica aqui. Os vizinhos não têm interesse em dar queixa, desde que ele não invada mais a propriedade deles. Não foi nada demais, não. Seu pai ama muito você. Sabe disso, né? Sei, sei. Isso é ótimo, né? Mas eu preciso que ele acredite em mim. Vai ter que fazer por merecer. Desculpa, isso não é da minha conta. Olha, eu gosto muito do seu pai. E lamento se tive qualquer coisa a ver com essa confusão toda. Não, isso não tem nada a ver. É que eu só... eu sei lá... Encontro na delegacia. Não, pai! Ela não é a Sarah, pai! Me escuta! Me escuta! Olha no porão, pai! Vai no porão! Pai! Pai, ela não é a Sarah! Ela tá doidão. É só dar um tempo. Pode levar. Pai! Pai! Sarah! Oi. Eu vou na delegacia. Pode abrir? Eu preciso beber. Claro. Thank you.
olha só, eu sinto muito pelo Ben, tá? Eu tenho que ir. Não vá. Meu amor, eu tenho que ir. Tudo bem. Eu preciso ir. Oi, Liam Shaw. Deixe seu recado. Oi, Liam. Eu já tô terminando. Eu espero que esteja tudo bem. Então, eu só queria saber se você teve notícias do Ben. Me avisa. Aí, pra onde a gente tá indo, cara? A gente não tá indo pra delegacia? Aí, o que que a gente veio fazer aqui? Aí, cara, que é isso? Sai do carro. Anda. Larga. Meu Deus. Anda. Thank you.
Pai, você tá bem? Eu vou tirar você daqui, tá? Pai, a gente tem que sair daqui, tá? Vem logo! Pequeno artista. Obrigado. Você tá ouvindo? Eu adoro isso. São só grilos, pai. Joga comigo, Ben. Ele sumiu, eu sei disso. Mamãe e papai vão se divorciar? Ela faz as pessoas esquecerem as outras. Qual é? Tá de gozação comigo? Eu não tenho filho, garoto. Os seus pais estão? O que você quer? Ben? Oi, amor. Eu gosto dessa casa. Ficado no seu quarto. O que está acontecendo? Vamos deixar vocês conversarem. Aí, vamos. Você é um menino muito burro. Socorro! Socorro! Pai, fica aqui. Eu vou pegar o Nathan. Nathan! Ouviu do Nathan. Cadê a minha irmã? Mallory! Segura isso aqui, tá? Ben! Nathan! Nathan! Socorro! Nathan! Onde ela tá? Cadê a Lily? Eu não sei. Eu não sei, eu tentei salvar ela. Ben! Olha, pega esse sal e espalhe em volta da árvore, tá? Vai aprisionar ela. Como assim tentou salvar ela? Que papo é esse? Por favor, me conta tudo. Ela pegou a Lily. E pegou o meu irmão. Eu tenho que ir. Quem foi que pegou? Do que tá falando? Faz um círculo de sal em volta da árvore e se eu não voltar em 10 minutos, queima. Ben. 10 minutos e você queima tudo. Tá? Toma. Ai. Nathan! Ah.
Oi, irmão. Oi. Você tem que acordar, Nathan. Ben? Oi. Eu vou tirar você daqui, tá? Tem que levantar. Tá pronto? A gente vai pra casa. Vai. Não pode parar. Eu tô logo atrás de você. Vai. Droga. Legal? Vai, rápido. Ellery! Puxa ele, puxa. Vem cá, vem comigo. Isso, isso, vem cá. Tudo bem? Tudo. Legal. Agora fica aqui, tá? Ben! Ben! Vou tirar você daqui, tá? Anda, Lily. Você tem que acordar, Lily. Abre os olhos. Você tem que acordar, por favor. Eu tô passando mal. Você vai ficar bem. Fica calma, você vai ficar bem. Eu vou te tirar daqui.
Mãe, tô indo. Até que eu tô indo bem, depois de tudo. A Lily melhora a cada dia. São os pesadelos. É esperado. Pessoas morreram. É muito para assimilar na idade dela. Antes de ir, eu queria perguntar sobre uma coisa que a sua irmã falou na sessão passada. Ela falou que você tinha que ter queimado a árvore. Que árvore? Faz alguma ideia do que ela estava falando? Mallory? Parece um dos pesadelos dela. Espera aí, espera a gente chegar. Vamos. Aí, Star Crush. Vai embora? É, eu vou pra casa. Oi? Então. Olha ele lá. Seus pais reataram? Não. Não, ela só vai levar a gente de carro. Legal. É. Então, boa sorte. É. Com tudo. Valeu. Você também. E boa sorte. No resto do verão. Show. Beleza. Então. Adiós, muchacho. Ah, tá legal. Isso é pela Lily. Isso foi por mim. Se cuida, tá, Ben? E não me esquece. Beleza. Quem tá pronto pra ir? Oi. E aí, filhão? Tá pronto? Tô. Vamos. Valeu. Quando a gente voltar, eu pensei em... Olha, eu acho que eu vou ficar no seu tio Rory umas semanas até eu melhorar e também até resolver tudo com a sua mãe. Aí, o que for melhor pra você, pai. Tá tranquilo. Que bom. Tudo bem? Ai. Esse carro é do Ben agora? Ela é bonita. Ai. Saibam que o pai de vocês é um crianção quando sente dor. Só nada. Eu tô cheio de dodói aqui, gente.